say, say, hey, hey, now, baby. Oh, mama, don't play now, baby. Hora de falar de um dos assuntos que as mulheres mais amam: sapatos. Qual mulher não ama sapatos? Não sei. Eu fico me perguntando, qual não, né? Deve ter alguma doidinha por aí que não curte muito sapato, mas a maioria é centopeia. Mas antes, ó, eu vou abrir a minha caixinha, porque eu sei que elas amam ver, sabia, Cris? Eu sei. Elas adoram ver as coisas. Então eu vou mostrar pra vocês, essa aqui era uma encomenda já. Bem antiga. Bem antiga, né, Cris? E ele tem esse fechinho aqui, ao invés de ser dentro, ele é do lado de fora. E eu achei um luxo. Adorei isso aqui, ó. Ó, linda de morrer. E como essa, tem uma preta igual também, sim, né, Cris? Sim, trouxe a versão na que cor preta. Que tu trouxesse hoje. Olhem que linda. Também fechinho pro lado de fora. Cris, olha aqui. Ah, já tá usando. Ah, sapatilha. Muito bem. E olhem o outro, se não é lindo de morrer. Com um salto mais confortável, né? Isso, e o biquinho fino que deixa ele mais delicado. Luxo esse aqui. Adorei. Adorei os meus. Então vamos mostrar os teus agora. Vamos lá, vamos lá. Bom, trouxe um pouquinho de encomenda de cliente pra verem que eu não trabalho só com muito alto, ou só preto, ou só nude. Tem vermelho, tem caramelo, tem off-white com preto. Tem. Não, e tem várias mulheres aqui, não é? Tem. Olha aqui, ó. Tem desde aquele. Abutinado mais confortável, até aquele abutinado chiqueiro. Mais sofisticado. Mais sofisticado, não é? Eu acho que isso é importante a gente dizer que nem tudo que a Cris mostra aqui é só o que ela trabalha, que ela tem muito muita mais, coisa, né? Tem por encomenda. A cliente só precisa mandar WhatsApp com as características do calçado, eu vou atrás, vou mandar foto pra ela, ela me aprovando, a gente procede a encomenda. Eu quero só que tu levante um pouquinho, ó, porque a gente vai mostrar essa calça da Cris, que ela também tem, mas ela não trouxe. Não. Olhem que linda, gente. Melhor preço de mercado. Tá? Ela, e tem várias cores, não é, Cris? Sim, sim. Por encomenda eu consigo de várias cores. Perfeito. Vamos falar mais os sapatos? Vamos voltar pros calçados. Então aqui eu trouxe uma botinha um pouco mais baixinha, mas também que bem tá arrumadinha, elegante, porque é bico fino. Mas o salto bloco, que e dá bastante confortável. Esse fecho na lateral. A maioria das botas do Jorge tá vindo com essa. Com fecho pro eu lado acho de que fica fora. Mais chique, sabe? Fica muito. Não, e dourado ainda, contrasta com essa preto. Bota tá muito chique. Tá bem essa bonita. Aí. Essa também foi encomenda de cliente. Vamos lá. Trouxe um baixinho também, ó. Já da linha Comfort. Redondo, não é? Isto. Ó. Bem baixinho. Lembrando que as peças da Suri Chique são peças de outlet. Então elas têm um preço diferenciado da loja. O que, que é uma peça de outlet? É aquela peça que a fábrica não tem mais grade ou desistência de pedido. Exatamente. Então nem sempre tem a grade completa, não é, Cris? É, eu tenho e por procurado... isso tu consegue fazer um valor melhor, não isso, é? Isso, isso. Tenho procurado pegar bastante numeração, assim, 35, 36, 37, que sai bastante. Sim, são os números que mais isso. saem, não é? Isso. Dizer o que desse preto e branco? Tá maravilhoso. Essa combinação ficou muito delicada. Muito delicada, um salto confortável e bom. Não é? Bom pra usar e tá elegante durante todo o dia. E vocês não têm noção o que é essa palmilha. Eu tô vendendo super bem. Essa linha Comfort, ela tá vendendo como água. Muito, muito legal, viu, Cris? Aí eu trouxe um mais lisinho ali, só que tem os recortes que deixa ele mais... Isso é interessante. Esse aqui parece o meu na frente, né? Só que ele tem os recortes que o meu não tem. O meu é retinho aqui também. Isso. E ele tem um salto, então ele é totalmente diferente do meu. Ele é bem parecido. Vou até tirar o meu. Ó, gente, o que eu quis dizer é que ele é parecido é só. Ele é básico, frente, né? Ó. Ele é básico. Os dois ele são é básico, bem básicos. É, mas esse retinho na frente eu acho legal. Né? Sim. É isso que temos pra hoje, Cris. Hoje, é isso aí. É isso que ela trouxe, porque ela tem muito mais. E se você quiser ver todas as novidades, segue a Suri Chique, então, no Insta, não é? Isso. Que ali tu bota todas as novidades, coloca, né, todas as novidades. Sempre. E telefone pra Cris, que ela vai na sua casa, ela vai no seu trabalho. Você pode fazer uma reuniãozinha de amigas. Isso aí, e a Cris chega cheia de sapato pra gente pra se divertir, né? Pra enlouquecer a mulherada. É isso aí. Semana que vem, então, tem mais, não é, Cris? Semana que vem, mais Suri Chique pra vocês.